estamos na Lucas Nogueira Garcês, aqui no Espaço Revelado, no Jeder e Sabine Docerias, onde acontece a 52ª Exposição do Clube Atibaiense de Fotografia. Aqui com a gente o presidente do Clube Atibaiense de Fotografia, o Flávio Bilege. Flávio, conta um pouquinho pra gente da história desse clube de Atibaia. O Clube Atibaiense nasceu da ideia de alguns fotógrafos locais, na época éramos 7, que após um workshop que aconteceu aqui na cidade, a gente assustou com o número de mais de 200 pessoas interessadas na fotografia. Aí resolvemos se reunir, resolvemos sair, fotografar, e o grupinho foi aumentando, e hoje nós temos aí mais de 400 pessoas que fazem parte do clube. Ativas são 60. Aqui nós temos quadros de vários fotógrafos, né? Podemos chamar de artistas, isso, porque foto é uma arte também. O tema dessa exposição dessa vez é o vermelho, é isso? Exatamente. Nós escolhemos, através de votação, o tema é o vermelho, porque essa é a nossa 52ª exposição e vai ficando difícil a gente conseguir novos temas. Então, o vermelho foi escolhido dessa vez. E como é que foi feita a seleção dessas fotos? A gente fez um pequeno concurso interno, analisou as fotos, né? Orientou os fotógrafos que tivesse um critério para que o vermelho se destacasse. É uma cor forte, né? Uma cor que, não sei como é difícil fotografar o vermelho? É um pouco difícil sim, mas no olhar fotográfico sempre a gente está preparado para incluir o vermelho na imagem, né? Aqui com a gente a vice-presidente do Clube Atibaiense de Fotografia, Kátia Silva. Kátia, qual foi a orientação para os fotógrafos para essa exposição? Nós fizemos várias reuniões, né, para traçar algumas premissas, né, do tipo, o vermelho era a cor principal, então não podia ter uma outra cor que sobressaísse, né. Então fizemos reuniões, fizemos exercícios, pedimos para o pessoal levar outras fotos, né, outras fotos foram levadas, algumas das que foram levadas estão aqui hoje, uhum, né, e para justamente orientar que fosse o vermelho o que chamasse mais atenção na foto. Tá? Então teve umas 3-4 reuniões para resolver isso aí. No clube existem pessoas amadoras, pessoas que gostam de fotografia, como existem profissionais também. Como é que é a conversa com uma pessoa que está começando e uma conversa com um profissional, já que trabalha com isso há bastante tempo? Então, o clube ele é super variado. Tem gente que tem câmerazinha pequenininha, até celular. Hoje todo mundo é fotógrafo, né, com essa história. Mas o clube, a linha mestra do clube é a democracia. Qualquer um pode fazer parte. E justamente o fato de ter profissionais, permite essa troca de experiências. Os que sabem mais passam para os que sabem menos. E às vezes, até o que sabe menos, de repente fez uma baita de uma foto e daí ele conta pra gente. O que aconteceu? Qual era o momento? Como é que ele conseguiu fazer isso? Às vezes a foto sai sem querer, né? Sai, às vezes sai sem querer. Claro, existe muita literatura, tem uns que vão atrás, tem outros que ficam, mas o olhar é muito importante. Às vezes a pessoa nem tem um grande equipamento, mas tem um belo de um olhar. Sabe captar o momento. E esse olhar vale mais do que o equipamento? Vale muito mais, isso é praticamente intuitivo. Isso é meio que, é tipo dom mesmo, tipo dom. Como a pessoa às vezes sabe pintar ou desenhar, tem aquele que tem o olhar para a fotografia. Isso é muito importante, é o mais importante. Para quem está nos assistindo e quer fazer parte do clube, onde que é o endereço, como é que faz contato, como é que é? Olha, nós temos reuniões a cada 15 dias no Fórum Cidadania. Elas sempre acontecem às quintas, das 8 às 10 da noite, né? É lá, inclusive, que a gente faz algumas palestras, alguns workshops. E tem o site também, né? www.fotoclubeatibaia.com.br. Entrando lá, nós temos uma fanpage no Face, né? Entrando lá, você sempre vai saber quando tem reunião, os endereços, telefones, a história do clube. Então, acessando o site ou a fanpage, você tem maiores informações. Aqui com a gente o Jeder, ele que é dono aqui do Espaço Revelar e é fotógrafo profissional.
Jader, qual que é o sentimento de receber uma exposição como essa aqui no Espaço Revelar? O espaço já foi criado justamente para receber as fotos, obras de arte, justamente para o pessoal poder mostrar, tirar da gaveta que era antes, né? Hoje é tirar do HD, e está divulgando, e está mostrando. E o clube de fotografia tem essa mistura, então, porque vem muita gente. Então dá para colocar numa exposição vários olhares, né? Então isso é bem interessante. Nós temos aqui no espaço uma foto que você que tirou, você que fez essa foto. Qual foi a inspiração para essa foto? Essa foto é minha, é um autorretrato conceitual, né? Quebrando os paradigmas. Parece ter um plástico na frente, né? Isso. Eu usei um plástico, né? Eu usei a iluminação por trás. E a máquina fotografando sozinha na frente, né? É um autorretrato automático, né? Legal, ficou muito bacana. Para quem quiser vir aqui ver a exposição, quais são os dias, até quando vai essa exposição e quais horários que vai encontrar aqui aberto? Essa exposição vai até o dia 31 de agosto. O espaço fica aberto das 10 da manhã às 9 da noite, de terça a domingo. Legal, então você que está em Atibaia, vale a pena vir aqui. Nós estamos aqui na Lucas, aqui no Jader e Sabino Doceria, e aqui dentro tem um espaço revelar, vale a pena vir conferir, que é muito bacana, as fotos muito bacanas. Obrigado, viu, Jader? De nada, eu que agradeço a divulgação de vocês aí.